da terceira edição, terceiro episódio da temporada 2023. Listada 48, atenção, pilotos e equipes. A partir de agora, pista liberada para vocês.
só um segundo, aguenta aí. Vai sozinho. Segura.
momento viu que se decide tudo dali. Ali na pista da esquerda, vem o Chevette. Yeah.
let's take it real soon.